Após 8 meses à frente do Ministério da Pesca, Luiz Sérgio de Oliveira deixa a pasta e volta para a Câmara dos Deputados. No lugar dele, assume o senador Marcelo Crivella, do PRB do Rio de Janeiro. A mudança ocorre para incorporar o PRB ao governo, partido que integra a base aliada, segundo nota divulgada hoje pela Secretaria de Imprensa da Presidência da República. A nota informa que a presidenta está segura de que à frente do Ministério da Pesca e Aquicultura, o senador Marcelo Crivella prestará relevantes serviços ao Brasil. Para a ministra da Secretaria de Relações Institucionais, Ideli Salvatti, a mudança permite a incorporação ao Ministério da Pesca de um importante partido aliado à base do governo. E é uma forma de homenagear o ex-vice-presidente da República, José Alencar, que faleceu no ano passado. Toda a discussão e a conversa da presidenta foi no sentido de integrar um partido que, durante todo o período do governo do presidente Lula, na pessoa do vice-presidente José Alencar e agora, né, durante todo este período, né, do governo da presidenta Dilma, sempre foi um partido extremamente aliado, firme, né, e atuante na defesa das ações do governo. Marcelo Crivella é engenheiro civil e já exerceu cargos de liderança do PRB no Congresso Nacional. Crivella também já foi diretor de planejamento da empresa de obras públicas do estado do Rio de Janeiro. A data da posse do novo ministro da Pesca e Aquicultura vai ser na próxima sexta-feira.